Alterações. Ah. Sim, uma prestação de contas que veio, hum. foi feita a intimação do responsável de constituir advogado pelo hum. correio, mas eles não foram localizados no endereço, tinha informação que então se mudou. Tá ser por, por, edital. por edital, porque o endereço não. Tá. E depois para a análise preliminar das contas. Ah. Oi, Sandra. É aquela alteração. Foi feita Cê. no dispositivo e no. Tem eita, viu? faltou tirar daqui do caso concreto. Só isso, arruma uma caneta, senhora. a gente Essa não, pode, não pode estar aqui sem caneta não. Isso aqui fica. É, porque não ah, vai dar. Tá entendeu? Certo. Ok. E no dispositivo foi incluído. Como forma o item lá. E né? na também ah. Certo. Perfeito. No dispositivo também. Perfeito. Boa tarde a todos, boa tarde aos advogados, advogadas, servidores, servidoras, magistrados, doutora Cibele. Sejam todos bem-vindos. Bem e às 14 horas e 3 minutos eu declaro aberta a sessão do Tribunal Regional Eleitoral. E com relação à ata da sessão anterior, alguma observação? Nenhuma aprovada. Expediente. Não há expediente. Comunicações, indicações e propostas. É, vamos logo aqui nos que temos a resolver. Com relação ao calendário agora do mês de, de outubro, nós temos que cancelar duas sessões. Tem, todos têm a cópia aqui? para que a gente possa decidir aqui em conjunto quais sessões devam ser canceladas, confirmado o segundo turno. E por conta disso a gente vai Cancel... cancelado, é. porque são 15 sessões no, uhum. no então, mês. Aí a, a ah, gente. É, 28 conta como sessão e também o dia 7. Cancela essas duas? Eu acho que seria do dia 26. Do dia 26, que é a prévia, né? Então a do, sai a do dia 19, que é uma sexta-feira. Tira essa da de 22, que é a segunda. E 22, que é a segunda. Então. 19 e 22. Perfeito? Todos de acordo? Então, de acordo. definido o calendário. Tem aqui o sorteio do, dos plantões. Tem uma, um aspecto em relação a essa questão dos plantões. Pois não. É porque tivemos desde o início dos plantões, oito plantões, certo? É, foi cumprido inicialmente o rodízio entre os cinco juízes e iniciou-se um segundo ciclo. Só que desse segundo ciclo só três juízes é, é, tiveram plantões, dois outros não tiveram, ou seja, três juízes já prestaram dois plantões no período e dois apenas um. Então talvez fosse, seria o caso de os dois que só prestaram um plantão fazer os dois plantões seguintes, não é isso? <laughs> Você já está vendo que eu, um deles, eu, inclusive seu presidente, meu gabinete deu dois plantões em dois feriados. <laughs> No dia é. 7, 8 e 9, é. e no dia 3, 5 e 6, inclusive a véspera da eleição. Mas eu tenho pois um questionamento, é. doutor Vladimir. Hoje não. Hoje se não. É, não tinha sido definido na escala de plantão por que teve, é, teve magistrado que deu plantão mais do que. Porque foram, eram oito plantões até é. a data da eleição. Isso. E como só são cinco magistrados que. Que prestam plantão, então três tinham que, por sorteio, tinham que entrar. E foram... naquele sorteio ainda quando era é, quando... naquele primeiro sorteio. Certo. Então teve dois três magistrados que tiveram que realizar dois nesse primeiro período. Uhum. Vamos definir aqui o. As datas. Todos têm aqui? Tá, tá... As, As datas, datas de quem? Imprima aqui, por favor. É, o primeiro plantão seria 12, 13 e 14. E aí ficaria um. Né? É, a gente não. Nós já fizemos dois plantões. E o doutor Smith também. Não, tá aqui. Então, no plantão do dia 12, 13 e 14. Morreria doutor José Dantas e doutor Francisco. E doutor Francisco Glauber. Tiveram menos plantões para ele. Em prol da, idade, da antiguidade, eu cedo para o doutor José Dantas. <laughs> Mas eu imagino que seja o contrário aí nesse caso. Pois é. Né? Depois, é, antiguidade, certo, depois, depois de toda nós idade. temos prioridade absoluta. Está né? <laughs> previsto em lei, no Estatuto do idoso. Então eu devolvo um privilégio para você. Então, como os dois vamos não se sorteio. sentem a... em... Vamos ao sorteio. Tá, vamos né? ao sorteio. <laughs> e aí, nesse caso, cadê o. Veja aí, por favor, só o... que tem os dois. A doutora Sibela irá fazer a... a... A escala. A retirada do nome aí do sorteado. Doutor José Dantas e Doutor Francisco Glauber. Um dos dois. Mas aqui, peraí, tem. Aqui identifica. tem dois, é um Não, mas aí. Não, mas aí. É Não identifica. Dois. Setembro. É, esse aqui é o anterior. Ó, oh, a doutora Cibela vai puxar aqui. Ô, oh, doutor e José Cibela? Dantas. Olha, olha, Cibele isso aí, viu? Eu sempre confiei em Sibela. O sorteado será o que ela vai puxar. será. Oh, eu tô... Olha aí, doutor Francisco Glauber, a é... antiguidade respeitada, viu? Respeitada as prioridades. Aí, no caso, eu fico para qual dia, senhor presidente? 12, 12 13 e 14. Sexta, sábado e domingo. Mas, André, disse qualquer problema ele... É solidário, sem nenhum problema. Tem experiência de vida. Já. E já fica também definido que o doutor André fica para o dia 27 de outubro. É. E aí nos demais dias, facial, sorteio. 20 e 21 ainda... Falta 20, não. Aí nos demais, aí vai, vai, aí vai ser o sorteio. E doutor André e doutor Zé Dantes participam. Doutor Francisco Ló participa também desse... Não, participando... Espera aí, a gente agora a gente agora fez o 12, 13 e 14 que é Glauber Isso. Aí tá, aí 20, e 27 que é, que é um dia é, mas 20, só 21, fica doutor André 20 e 21 é Dantas, não é isso? não, não houve sorteio não <laughs> 20 e 21 é, é Dantas não, 20 e 21 vai ser feito sorteio agora não, 20 e 21 não tem sorteio não, só tem Dantas não pelo é. não. É. Não. lado de mim não, porque Dantas só teve um, um, um plantão até agora é, para igualar ele tem que fazer o 20 e 21. A, a, a discussão agora era qual dos dois seria 12, 13 e 14. Não, mas aí ele vai ficar na desvantagem. Porque, vamos lá, aí vai ter 20, 21. Vamos lá, 20 e 21. André já ficou... Não, 27. André é 27. Não, já ficou. Aí tem 1 você e 2, 3 e ver. 4 e 10 e 11. Mas aí a gente tem que primeiro definir 20 e 21. Não entenda, então. Que definir é 20 e 21, doutor Dantas. Pronto, aí, aí fechou o ciclo. Aí, aí, vai, o ciclo. aí, vai, aí ficam 3 para sorteio. Pra definir oh, entre é só o seguinte: nós, nós, com, a, com a definição de 12, 13 e 14 para Glauber certo. e 20 e 21 para Dantas, a gente fechou o primeiro ciclo de 10 plantões. Aí inicia o segundo ciclo, que é 27, que já está antecipadamente dizendo que é André no dia 27. Então André já sai do sorteio para os outros. Exato. Falta só 3 e 4 e 10 e 11. Não, e 1 e 2 também. É. Então serão três plantões. Serão sem, três plantões Sem oposição do doutor José Dantas, é. 2021 fica doutor José Dantas. Mas é porque ele não poderia se opor realmente. Não. <laughs> tem alguma, a bancada aí tem alguma coisa contra a Vossa Excelência, doutor Dantas? Tem, tem amigos como esse, não precisa de ninguém. É. Né? A esquerda e a de sua direita está complicado Ainda é. é bem que eu sou do centro. <laughs> E então a gente sorteia o para plantões aqui. 12, 13 e 14, doutor Francisco Glauber. 20 e 21, doutor José Dantas. 27, doutor André. Agora vamos sortear 1 e 2, 3 e 4, 10 e 11. E aí vai participar do sorteio doutor Vladimir. Por favor, bota menos, menos André, todos menos André, não é isso? Doutor Vladimir. Não, eu imagino que ele poderia participar, não é igual Porque ele já está fazendo o terceiro plantão. Doutor Vladimir, deixe de tumultuar. É, rapaz. O plantão do dia 27 de André já é o terceiro. Tudo bem, exclui o doutor André, vamos lá. Doutor Vladimir já está aqui. Doutor José Dantas. Doutor José Dantas. Doutor Francisco Doutor Luiz Gustavo já foi também dois finais de semana? E doutor Luiz Gustavo não está participando por quê? Está? Sim, doutor Luiz Gustavo. Está bem aí. caladinho ele ali. É. Está fora, doutor André. O único que ficou fora é o doutor André. A doutora doutora Cibelo vai deixar alguém. Primeiro é conta. dia 1 e 2, não é isso? O que ela puxar primeiro agora vai ser dia 1 e 1, dia 2. 2. Que é o pior que tem. Vou declarar o doutor Gustavo Smith para o dia 1 Dia 1 e dia 2 de novembro. Quem ficou? Smith. Doutor Gustavo Smith. Olha lá, doutora. Agora para o dia 3 e 4 de novembro. Doutor Francisco Glauber. De novo? De novo. De novo. <laughs> e agora... Eu, 10 e 11. Restam dois aqui. Doutor Vladimir e doutor José Dantas para o dia 10 e 11. Vladimir. Doutor Vladimir aí. Eu, aí Dr. É, Vladimir eu peço uma gosta. apuração aí nesse... Né? Isso, doutor Vladimir Capistrano, olha aí. Você torceu tanto. Não, não me preocupava com fazer. isso não, eu estou dentro. Então, definido. Vamos lá. Os auxiliares agora, né? 12, 13 e 14 de outubro, doutor Francisco Glauber. 20 e 21, doutor José Dantas. 27 de outubro, doutor André. Dia 1 e dia 2, doutor Gustavo Smith. Dia 3 e 4, doutor Francisco Glauber. E dia 10 e 11 de novembro, doutor Vladimir Capistrano. Agora vamos definir é, juiz auxiliar da. Propaganda plantonista. Para o dia 12, 13 e 14. Doutora Adriana, doutor é, Ricardo Tinoco e doutor Almiro. Por favor, para o dia 12, 13 e 14 de outubro. Doutor Almiro. Doutor Almiro, juiz auxiliar da propaganda, no dia 12, 13 e 14, para o dia 20 e 21. Doutora Adriana. Doutor Adriana, para o dia 20 e 21. E aí fica... É, Doutor Ricardo, para o dia 27 de outubro. Aí vamos colocar novamente. Cada que vai trabalhar mais, né? de outubro. dia 28 estaremos todos nós aqui. Para o dia 1o e 2 de novembro. Mas aí não foi dito de início, doutora Adriana, não. Agora seguir aqui a ordem, segui. o sorteio já foi feito. Então, dar o dia 1 e dia 2, doutor Almiro Lemos. Para o dia 3 e dia 4, doutora Sibério. Doutor Ricardo Tinoco. E do dia 10 e 11 de novembro, doutora Adriana. Então, definido o sorteio. Me dê aí a ordem. 12, 13 e 14, doutor Almiro 20 e 21, doutor Adriana dia 27, doutor Ricardo Tinoco 1 e 2 de novembro, doutor Almiro 3 e 4, doutor Ricardo e 10 e 11, doutor Adriana então resolvida esta questão vamos às comunicações e propostas eu tenho, eu tenho somente é... hum? Só mais uma vez registrar aqui. O sucesso, a tranquilidade no dia da eleição, o domingo. Parabenizar os eleitos, parabenizar ao eleitor Potiguar, a forma urbana como se dirigiu à urna, como se comportou. Nós tivemos poucas ocorrências, como eh, registrou aqui o desembargador Cornélio, no. No encerramento da nossa sessão. É, e lembrava ele que, ele que foi juiz eleitoral em, na cidade de, de, de Mossoró, que em dia de eleição era comum se destinar um espaço, até mesmo um ginásio, para colocar lá é, é, aquele cidadão que desrespeitava a legislação eleitoral. E, na, e nesta eleição, nós tivemos um cenário totalmente diferente. Na cidade de Mossoró aconteceu apenas uma ocorrência. E no Estado todo, a divergência de número, o desembargador Cornelio é quem tem a palavra nesse assunto, porque ele está à frente, e o número consolidado é é desembargador Cornelio, 31 ocorrências em todo o Estado. E que diz respeito tão somente a boca de urna, é, transporte irregular de eleitores, é, nada de maior gravidade, muito embora essa gravidade a gente ainda vai mensurar a partir do que o Ministério Público é, trouxer em eventual denúncia, mas assim, é, como eu digo, um cenário de tranquilidade. E nesse aspecto a gente agradece mais uma, mais uma vez a, a imprensa potiguar como uma parceira é, no sentido de, de informar o eleitor da, da importância do uso da cola. Daquilo que era possível, do que não era permitido no dia da eleição. Então, certamente, isso trouxe, é, refletiu e trouxe esse cenário positivo. As forças de segurança, que também já foi registrado aqui, eu não vou mais nominá-las, também o nosso agradecimento. E aquela preocupação inicial que tivemos, no sentido de que, Seria alto ou elevado o não voto, né? a, a abstenção, isso, graças a Deus, não se concretizou. Eu tenho aqui é, um comparativo com a última eleição, 2014, os votos brancos para presidente aqui no Estado, no, no, na eleição de 2014, representou 4,36%. Agora, 2,27%. Ou seja, Reduziu os nulos eh, em 2014, foi 9,65%, agora 6,65%. As abstenções em 2014, 16,83% e agora 17,11%. Então, o um somatório dos bancos, nulos e abstenções é menor em 2018 do que em 2014. Isso é um sinal positivo, é um, é um sinal da participação do cidadão, né? E só nos traz alegria. O é, outro dado é, de de suma, ah, obrigado, de suma importância e esse não foi ainda divulgado, mas me foi passado por o nosso secretário de Tecnologia e Informática, Marcos Maia, é que no Nordeste, o TRE, e aí eu parabenizo aqui o doutor André, foi o primeiro é, no tempo de totalização. Nós totalizamos às 22 horas e, e 56 minutos, e o TRE do Rio Grande do Norte, no Nordeste, foi o primeiro tribunal a fazer essa totalização. No Brasil, se não estou enganado, fomos o décimo décimo segundo eh, em tempo de totalização tivemos eh, eh, problemas sim a questão das filas ela, ela, ela aconteceu e, e é uma realidade eh, problemas na cidade de Mossoró com a questão da, da falta de energia mas que tivemos a, a ajuda eh, e a, o pronto atendimento da companhia né, aqui a COSERN né? Eu entrei em contato com o presidente, tive a, a colaboração do Dr. Vladimir nesse sentido e de imediato foram deslocadas equipes para corrigir o defeito e que não comprometeu em nada a, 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 o acesso do eleitor ao seu voto, né? O exercício da cidadania ativa. Então, é, a questão da fila, Jucurutu. Foi a, a, a cidade em que tivemos a votação mais demorada. De, encerrou lá a votação às 22 horas, e se não estou em nenhuma urna, nenhuma sessão lá, às 22 horas e 20 minutos. É um tempo que me deixou assim, bastante assustado. Eu entrei em contato com o magistrado e, e ele disse que é, tal fato se deu em razão da complexidade da eleição geral, nós temos seis telas de, de, de votação e que também é, é, a mesa receptora lá contribuiu para isso, porque tentava a todo momento é, fazer a identificação do eleitor com as digitais então aquele mais idoso ele insistia e só liberava para votação depois de identificado o que não é aquilo que foi por nós orientado que tem feito uma tentativa, não se alcançou a identificação com a biometria, a fotografia, o próprio caderno de votação tem isso. Então, o magistrado se dirigiu até a, a, a mesa receptora e determinou que fosse logo é, avançado o tempo. Ele me disse que o tempo médio, quando, às 17 horas, você vê que é absurdo, às 17 horas tinham 71 pessoas na fila. E se a gente levar... Até as 22 horas e 20 minutos, são 320 minutos, dividido por 71, vai dar uma média aí de tempo de votação por cidadão de, de quase 5 minutos. Dá 4 minutos e, sim, e tanto isso, 50 segundos aí, em torno. Então, ele já tomou a decisão, modificou toda a mesa receptora sim. dessa sim. sessão eleitoral, ele me disse, e que a, agiu ela totalmente em desconformidade aquilo que havíamos. Orientado. O que não aconteceu nas demais sessões foi um ato isolado, mas fato é que, ainda que tenhamos é, o resíduo desses fatos, isso não, compromet não comprometeu a nossa eficiência e fomos o primeiro no Nordeste a realizar essa totalização. E a expectativa para o segundo turno é de que tenhamos até às 20, 20 horas. Já 100% do, dos votos totalizados. Então, é, ganho aí de. Foram 22,56 não é isso? De 2 horas e 56 minutos na conclusão da totalização. E a preocupação com a fila, né, é, temos uma, uma ajuda natural, que agora só teremos duas telas são dois votos, presidente e governador. Então, certamente. É, isso irá contribuir para que não tenhamos filas. A questão também de, de que, com o rezoneamento, tivemos aqui mudança na cidade natal de local de votação, é, vamos intensificar essa, essas informações, mas o fato do eleitor já ter ido e identificado o seu local também, já naturalmente, já vai superar esse, esse complicador. Então, esse é um balanço geral aqui, de improviso, posso ter esquecido de alguma coisa. E aí eu é, renovo os agradecimentos a vocês da imprensa, aos elei Parabenizo os ele... os candidatos eleitos e os eleitores portugueses, E passo aqui a palavra ao desembargador Cornélio Alves. Bom, eu quero só me acostar e ratificar as palavras de Vossa Excelência. Na realidade, a gente tem preocupação com a comarca de Jucurturma, e V. Excelência já tomou as providências necessárias. Eu acho também que houve problema na, na cidade do município de Bodó, que também deve né, ser analisado o que foi para evitar que se retarde é, o final da, da votação. E no mais, foi tudo tranquilo. Eventuais erros que aconteceram, nós vamos procurar corrigir para evitar no segundo turno. Perfeito desembargador Cornélio, só lembrando que na segunda-feira, dia 15, eh, nós convidamos os 60 juízes eleitorais para que eh, possamos fazer uma, uma avaliação desse primeiro turno e um encontro, eu e o Cornélio, embora tenhamos tido aí algumas viagens ao interior, mas não conseguimos alcançar todos. Estamos convidando, e os senhores também estão convidados a participar, na segunda-feira, dia 15, o horário definido já, aqui no plenário. Às 14 horas, ou já definiu? Fechado. Tá bom, mas aí vamos às, cat... às 14 horas, então. Não, mas tem a sessão? Não, segunda-feira. Não, não tem sessão, né? Então, segunda-feira, 15, às 14 horas, aqui no plenário. Doutora Sibeli, também convidada. Doutor Francisco Glauber. Senhor Presidente, a Vossa Excelência mencionou, fez a menção a todo o histórico do registro de pequenas ocorrências e, e do, da necessidade de planejar a logística já para o próximo turno, que é essencial e necessário à eficiência de qualquer trabalho. Eu vou fazer um registro muito simples é, em relação ao espírito cívico, à cortesia, assim ao esforço empreendido pelos dois mesários da minha sessão, que por sinal mudou. É, é, por uma contingência que eu, pelo que eu percebi, faltaram mesários nessa sessão, então só duas pessoas ficaram lá, o que acarretou alguma fila, mas foram duas pessoas muito educadas, da sessão 494, e que foram extremamente elogiadas pelos demais eleitores que estavam votando ali. E que, apesar de todo o calor da sessão, que estava mesmo na frente do sol, eh, as pessoas votaram e extremamente satisfeitas. Os eleitores por exercerem seu civismo e os dois mesários por estarem trabalhando para que esse civismo fosse exercido. Só esse pequeno registro, seu Presidente. Obrigado. Só foram dois, então? Nessa sessão só tinha dois. Porque na hora é... que eu estava votando, sim. É bom, não é? Depois conferir é, com o conferir juiz. Se e passar... Por isso tem atrasado. Eu não sei se, alguém, se eventualmente tinha saído para almoçar não é isso. É porque na mesa fica o presidente, o mesário e o secretário fica é, na fila. É, o secretário fica lá organizando a fila Ele não e não Eu fiquei não... a fila estava grande, eu fiquei observando, fiz o um monitoramento do tempo de votação de tudo, a observância sobre deixar o celular na mesa e toda aquela explicação e fizeram um protocolo perfeito. Obrigado, doutor Francisco Lobo, doutor André Pereira, nosso decano. Muito obrigado, senhor presidente. É... Na qualidade de presidente da Comissão Geral de Apuração, vai apresentar aqui à corte, pois não. conforme o protocolo, o relatório geral do primeiro turno das eleições de 2018. A, constituição, a comissão é constituída por mim, o, o, o juiz Francisco Glau, pessoal Alves, o juiz Luiz Alberto Alves Smith, tendo como secretária a servidora Rossana Sheila Nobel Moraes e as atividades da Comissão. Tiveram início no dia 6 de outubro de 2018, com o ato de oficialização do sistema de gerenciamento e totalização das eleições de 2018 no ambiente TRE-RN, realizado no plenário deste tribunal, com a presença do excelentíssimo senhor desembargador Glaubi Antônio Nunes Rego, presidente, o senhor desembargador Cornélio Alves, corregidor geral eleitoral, o excelente senhor procurador Fernando Rocha de Andrade, representante da Procuradoria Regional Eleitoral. Na ocasião, foi oficializado o sistema de gerenciamento por meio de senha específica para esse fim, na forma disciplinada na, pelo artigo 194 da resolução TSE, com a impressão do espelho da oficialização, que é nós como chamamos comumente de zerésima, refletindo a situação dos candidatos na urna, a atualização das situações e dos dados alterados após o fechamento do sistema de candidaturas. Bem como do relatório da Zeresma, perdão, era mais adiante, com a finalidade de comprovar a inexistência de voto computado no sistema. Tudo isso foi aberto ao público, com convite aos partidos políticos. No dia da eleição, no dia 7 de outubro, a atividade da comissão apuradora foram retomada às 17h33, com o início da totalização dos votos. O processamento eletrônico foi encerrado às 22 horas 56 minutos. Oportunidade de que, de acordo com a norma prevista no artigo 233 da resolução TSE, foram impresso o relatório de resultado da atualização e seus anexos. Todas as atividades e horários de atuação estão registradas em atas, que integram este relatório e serão oportunamente distribuídas para as vossas excelências, que já contam com a cópia deste relatório. A atividade da comissão apuradora foram acompanhadas pela excelentíssima doutora Sibele Guedes da Fonseca, procuradora regional eleitoral, fiscal de partidos, coligações e imprensa. Desse modo, o tempo concluída a etapa de trabalho com a apresentação do relatório geral das apurações da apuração das eleições de 2018, relativa ao primeiro turno no estado do Rio Grande do Norte que ficará na secretaria judiciária do Tribunal Regional Eleitoral, pelo prazo de três dias para exame pelos partidos políticos, coligações interessadas, que poderão examinar também os documentos no qual foi baseado, inclusive arquivo ou relatório gerado pelo sistema de votação ou totalização. Após esse prazo, poderão ser apresentadas reclamações dentro de dois dias para apreciação pela Comissão Apuradora conforme previsto no, no Código Eleitoral e Resolução TSE número 23554/2017. Ressalto que por força do disposto do estudo no parágrafo terceiro do artigo 225 da Resolução TSE 23554/2017, os prazos para análise e apresentação de reclamações sobre o relatório somente começarão a ser contados após a disponibilização pelo TSE que já tem informação que será ainda no dia de hoje ou amanhã porque é a totalização nacional dos dados de votação especificado por sessão eleitoral na página da Justiça Eleitoral na internet conforme o artigo 236 da mesma resolução eu gostaria de acrescentar senhor presidente que pela primeira vez as eleições do Brasil foram acompanhadas por uma comissão internacional da OEA que atestou a segurança da, do nosso sistema eletrônico que foi tão combatido, tão questionado durante essa campanha. E eu gostaria até de fazer um apelo ao eleitor que não compartilhe essas notícias que tanto transitaram no dia da eleição, que isto é um desserviço à democracia e ao processo eleitoral, que foi atestado do mais alto gabarito pela Organização dos Estados Americanos. E vieram e deram uma entrevista ontem, foi publicidade na imprensa, escrita e falada, conferindo a segurança do nosso sistema. Então, compartilhar notícias via WhatsApp, redes sociais de fake news, duvidando da nossa urna eletrônica com montagens, então eu faço um apelo ao eleitor que antes de compartilhar esta notícia, procure dentro da mídia eletrônica oficial imprensa oficial se há algum fundamento pelo menos né? e, e quero ressaltar que foram na foi muito interessante a entrevista dessa comissão da oea é a primeira vez que o brasil recebe esse tipo de inspeção justamente porque foi questionado por alguns candidatos da viabilidade inviabilidade das urnas eletrônicas, quando essa comissão testou justamente o contrário. E muito pelo contrário, elogiaram o nosso sistema, eles acompanham desde o início do ano, não é uma coisa que foi só no dia da eleição. E com essas palavras, senhor Presidente, eu, eu trago a apresentação deste relatório, enfatizando que houve uma alteração recente pelo TSE, somente após esse prazo de impugnação que foi relatado aqui, que nós traremos novamente o relatório para aprovação pela Corte. Só isso, senhor presidente. Então, André, é perfeita a colocação de Vossa Excelência. De fato, no dia da eleição, nós recebemos aqui é, mensagens no, no, no WhatsApp, né, e totalmente sem sentido e sem fundamento. E, nesse é, sentido, acho que merece resisto e parabéns à atuação da ministra é, Rosa Weber né? bastante segura nos encaminhamentos e no mesmo dia já, já demonstrando a, a, a seriedade com que é tratado o processo eleitoral e a idoneidade da, das urnas eletrônicas e eu aqui é, cometi uma falha grande na, na, no sábado sábado à noite eu recebi uma ligação da ministra é, Rosa Weber é, desejando tranquilidade sucesso aqui nos trabalhos né, e colocando-se à disposição para eventuais é, problemas que acontecessem no dia. E pediu que eu transmitisse, transmitisse para os senhores a, a, a ligação e uma falha humana. Né? Eu, eu esqueci, mas aqui faço esse registro neste momento. Então, é, Dr. José Dantas de Paiva. Senhor presidente, só me acostar o que já foi. Podido até agora em relação às eleições do primeiro turno e dizer que é mais uma responsabilidade assumida nossa para manter esse é, a perseverança nos trabalhos, na organização e acreditar que tudo dê certo no segundo. Obrigado, doutor Zedan. Doutor Luiz Gustavo. Também, senhor presidente. Mais uma vez registrar os parabéns a toda a equipe que atuou nessas eleições e e deixar efetivado o registro do sucesso que foi o transcurso desse primeiro turno do pleito eleitoral é, muito feliz a colocação do, do, do Dr André Medeiros no sentido da dessa divulgação de notícias inverídicas isso é uma preocupação que todos nós temos que ter e a sociedade o cidadão o eleitor particularmente ele tem que ter um cuidado maior na hora de sair divulgando e reproduzindo essas notícias, sobretudo porque eh, a sua grande maioria ou quase totalidade dessas notícias não correspondem à realidade que está acontecendo. Mas, no mais, tivemos um pleito marcado pela ordem, pela tranquilidade. Conseguimos efetivamente fazer essa totalização num prazo razoável, com todas as dificuldades, e muito, muito fruto da dedicação de todos os envolvidos, juízes eleitorais, promotores eleitorais, toda a equipe técnica, o pessoal da TI, os serventuários dessa casa, os colegas, membros da corte, num esforço conjunto se conseguiu ter um primeiro turno de eleição de forma ordeira, tranquila, com poucas intercorrências e só coisas normais, coisas pontuais, nada que comprometesse nem que maculasse a beleza do exercício da cidadania naquele dia. Com essas considerações, senhor presidente, eu agradeço a oportunidade. Obrigado, Dr. Luiz Gustavo. É... Eu estou ficando mais velho, estou esquecendo das coisas. É. É. Eu não parabenizei Vossa Excelência, né, é, doutor Luiz Gustavo, Doutor André, pelo excelente trabalho da à frente da Comissão de Totalização Vossa Excelência, doutor Francisco Glauber e doutor Luiz Gustavo Então, meus parabéns e também é, é, aproveito a oportunidade se tiver a companhia dos senhores no sentido de aprovarmos aqui uma moção de congratulação e parabenizar o, o trabalho é, da ministra Rosa Weber à frente da, do TSE, a condução que teve nesse primeiro turno. Eu acho que é, uma, é um reconhecimento. Aqui pela, primeiro, desde o do primeiro momento, ela aprovou. Quando eu falei, ela tomou a frente e aprovou a presença das tropas federais aqui no estado do Rio Grande do Norte. então é, 100 que, que sem que nenhuma... sempre era em pedaço, né? Exatamente. Pois é. E ela, 100%. Já de, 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 de um primeiro momento. então E também pelo trabalho que, que realizou. Foi bastante é, questionada a questão da lisura da, da, das urnas e ela, bastante com sua competência, demonstrou brilhantismo uhum. na sua atuação no dia da eleição. Então, eu proponho aqui uma moção de congratulações, todos de acordo? De acordo. De acordo. O Ministério Público se associa, então, para que o expediente seja caminhado aí no sentido dos de agradecimentos. Doutor Vladimir Capistrano, Vossa Excelência tem a palavra. Senhor Presidente, apenas reiterar tudo o que já disse por ocasião do encerramento da sessão de domingo sobre a boa condução do pleito por Vossa Excelência, por esta corte, pelos juízes das zonas eleitorais, pelos promotores eleitorais, e também registrar o elogio à condução dos trabalhos de apuração pela Comissão de Apuração, presidida pelo doutor André, integrada também pelo doutor Gustavo Smith, pelo doutor Glaube, secretariado por Rossana. É, é, foi um trabalho realmente muito bem feito. O, o serviço, vamos dizer assim, de coleta desses dados foi muito eficiente. A, a iniciativa de instalar 176... 177, 169. 170 pontos de transmissão foi uma foi muito importante porque capilarizou a, a, os pontos de distribuição e permitiu que os dados chegassem de maneira mais ágil ao sistema da Justiça Eleitoral. Então também parabenizar a Secretaria de Tecnologia, tanto o Secretário Marcos como todos os coordenadores, chefes de seção, servidores envolvidos e rogar para que no segundo turno a gente tenha repetido esse sucesso e inclusive com mais agilidade ainda na totalização. Da apuração. Só isso, senhor presidente. Perfeito, e não, não custa nada a repetir. Primeiro lugar no Nordeste. Né, doutor, né? Então, parabéns. E, doutora Sibelo, Vossa Excelência, por favor. Senhor presidente, senhores membros, senhoras e senhores aqui presentes, eh, faço minhas as palavras do, do doutor André. Eh, é importante parabenizar o cidadão pela sua tolerância, foi o que o doutor Glauber também disse. Tolerância, respeito nas sessões eleitorais, pessoas com camisas externando preferências, mas jamais desrespeitando o outro. Então, o cidadão Potiguar é um show de cidadania, de respeito, de civilidade. É, eu queria parabenizar a comissão de totalização na figura aqui do Dr. André, ficou até o último momento se dedicando a essa apuração e teve o êxito de ser o primeiro lugar no Nordeste. Queria parabenizar em especial a Comissão Paralela de Auditoria das Urnas. Reiterar aqui o que o doutor André disse com relação à propagação de fake news no dia da eleição. Nós, da Justiça Eleitoral, Ministério Público Eleitoral, temos uma preocupação muito grande com a segurança do sistema. E de nós mesmos parte a necessidade de confirmar essa segurança. Então, na hora que um cidadão propaga uma notícia falsa. Isso mobiliza um promotor eleitoral, mobiliza um juiz eleitoral para que ele vá no local para se certificar de que aquilo está ocorrendo. Então, eu trago como exemplo um texto que estava circulando nos, nos grupos de, de WhatsApp, dizendo que em Macaíba o número do candidato X estava a foto do candidato Y. Meu cunhado prendeu a urna. Pode, ele e o sargento já levaram a urna. Tem que ter o maior cuidado quando for votar. Aí eu recebi isso, entrei em contato com o promotor eleitoral de Macaíba, doutor Morto Mariz, e ele foi no local e não aconteceu isso. Isso foi uma irresponsabilidade, alguém propagou, e as pessoas, sem checar a veracidade disso, começaram a alarmar, incitando uma paranoia que não tem razão de ser. As urnas eletrônicas, elas são confiáveis, elas são auditadas. Existe uma comissão de auditoria aqui do TRE e em todos os TREs, formadas por pessoas diferentes, um juiz, um procurador da República, que passam o dia auditando urnas que foram sorteadas com antecedência. E ao final desse dia de eleição, minha pergunta é para o doutor Vitor Mariz: as urnas são confiáveis? E a resposta é sim. Os resultados conferiram e confirmaram, é, a total seriedade e confiança no sistema. Então, vamos nos preocupar em votar, comparecer e não propagar notícias de que não tenhamos certeza, porque isso mobiliza a força da justiça eleitoral e traz ao cidadão uma sensação de insegurança que não é positiva. Então, eu novamente parabenizo todos os servidores do TRE. Os mesários que foram eh, convocados e, e compareceram, tentando dar o seu melhor. E parabenizo em especial a presidência, o desembargador presidente Glauber Rego, que tem dado um verdadeiro show de gestão, de administração, tentando trazer tranquilidade e segurança ao eleitor, sempre disponível para tirar dúvidas. Também o desembargador Cornélio, que trouxe aqui os dados sobre as prisões. E que foi num número. É, a gente nunca quer que haja prisões, quer que sempre as pessoas cumpram a lei. Mas foi num número, diante da magnitude do evento, foi, é possível dizer que o pleito foi tranquilo. Então, é torcer para que haja um pouco mais de serenidade e racionalidade nesse segundo turno e que as pessoas confiem na justiça eleitoral. Obrigado, doutora Sibeli. É... E eu ratifico a, a fala de V. Excelência no sentido dos agradecimentos aos servidores do Tribunal Regional Eleitoral. Sem eles, nada disso teria acontecido. Doutor em nome da OAB, eu poderia dar uma palavra também. Pois não, pois não. É, Caio Vitor, presidente da Comissão de Direito Eleitoral, Excelência, em nome da OAB, nós também queríamos ratificar aqui a posição em relação à confiança, credibilidade, que foi mais uma vez ratificada neste pleito, o papel do Ministério Público dos colegas advogados que também contribuíram pra, com a justiça eleitoral para esse pleito, agradecer o empenho da Corte em ter editado o provimento determinando a, é, a prioridade de votação dos advogados é, durante o pleito, que de fato isso facilitou o trabalho dos colegas ao longo do dia, que de, realmente foi uma eleição que teve uma presença, né, nós acreditávamos que não ia ter uma presença tão maciça da população, mas pelo contrário, o, o dia de 7 de outubro... É, mostrou que houve sim uma grande participação da sociedade brasileira no pleito, o desejo de votar e o provimento editado pela corte ajudou os colegas a exercerem, poder exercer é, no dia da eleição a sua atividade, o seu mistério. É, parabenizar mais uma vez o tribunal que ao longo desta eleição e aqui na pessoa do, do Dr. Vladimir, mas não só do trabalho da corte em geral. É, em relação ao PJE que foi um grande avanço facilitou demais o trabalho dos advogados ao longo do pleito é, e também excelência ratificar o trabalho que foi feito pelo, co, pela comunicação desta corte que aí na pessoa da, da jornalista Virginia Chela queria estender e também de Vossa Excelência o, parabéns a toda a equipe que de fato a pronta resposta por exemplo em relação ao uso de camisetas no dia da, da eleição que vossa excelência né, ratificou aquela portaria existiu um ruído de comunicação editado pelo proveniente do estado de São Paulo e prontamente o tribunal aqui atuou no sentido de esclarecer isso e isso facilitou demais a comunicação eh, no dia da eleição então queria em nome da advocacia dos colegas advogados também dar o parabéns à corte e todos os envolvidos nesse trabalho que foi possível sair com êxito Dessa etapa tão importante Para o pleito e para a democracia do país Então, excelente, esses os registros Que a advocacia gostaria de realizar Muito obrigado Obrigado, doutor Caio E só é, resistir esse, Essa decisão eu acho que fomos o primeiro tribunal A assegurar a preferência Do advogado que está atuando é, Em nome de partidos Para que tenha também A sua preferência Na votação então, muito obrigado e vamos agora, e também, ó, esquecendo, parabenizar a doutora Virginia pelo excelente trabalho. né Foi preciso a ajuda da advocacia para que... <laughs> então, obrigado, Dr. Caio, por também. Doutora Virginia, meus parabéns. A comunicação do tribunal onde chegamos é reconhecida como de excelência também. Então, parabéns. É, Encerrada essa parte administrativa Vamos à parte judicial E aí tem um primeiro processo Que é o recurso eleitoral 802 77, Não mesa, não é isso, Cornelio? É, não mesa Eu trago amanhã para então, o julgamento é. Então vamos ao segundo é, Recurso eleitoral 495-85 Origem é, Pacifica, 12 Zona Eleitoral. O relator é o Dr. Francisco Glauber. O assunto é: abuso de poder econômico, captação ilícita de sufrágio. É uma AGE. O recorrente, Danilo Pessoa Ferreira da Silva. Advogado, Dr. Abraão Luiz Filgueira Lopes. Recorrente, Josinaldo Pereira da Silva, o advogado é o mesmo. Recorrente, Ever... Everaldo Bezerra Guedes, o advogado é doutor Daniel Monteiro da Silva. Recorridos, recorrido, coligação, pacifica, continua crescendo. O advogado, doutor Edvard Duarte Amaral. Recorrido Leonardo Moreira Lisboa, o advogado é o mesmo e teremos sustentação oral pelo recorrente e também pelo recorrido, não é isso? Senhor Presidente, eu tenho suspeição nesse processo. Doutor Adriana. Adriana. Porque exige corpo completo. Exatamente, exige corpo completo. Doutor Adriana, por favor, tomar assento. Pelo recorrente, falará somente um advogado ou são dois? Já organizaram a divisão Sim. do tempo, já, né? Seriam 20 minutos? Excelência, 20 minutos, 10 e 10. minutos para cada um, não é isso? É isso. Doutor Francisco Lavo, Vossa Excelência, tem a palavra. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de recursos eleitorais interpostos por Danilo Pessoa Pereira da Silva, Josinaldo Pereira da Silva, e Reveraldo Bezerra Guedes, o segundo recorrente vereador do município de Pacifica, eleito nas eleições de 2016, e os demais candidatos não eleitos aos cargos de prefeito e vice daquela municipalidade. Contra a sentença proferida pelo ju pela juíza da 12 Zona Eleitoral, que julgou parcialmente procedente o pedido contido em AGE, ajuizada pela coligação pacifica, continua crescendo, e por Leonardo Moreira Lisboa, em desfavor dos recorrentes, com fundamento no artigo 41-A da Lei 9504-97, captação ilícita de, de sufrágio, e artigo 22 da LC 6490, abuso de poder econômico. Na sentença, a magistrada afastou a prática de captação ilícita de sufrágio, entendeu demonstrado o abuso do poder econômico por meio da construção e entrega de 46 unidades habitacionais a eleitores com finalidade eleitoral e realização de evento aberto ao público com atração musical nacionalmente reconhecida. Ao final, julgou parcialmente procedente o pedido para caçar os registros e declarar a inelegibilidade nos oito anos subsequentes àquela eleição dos investigados Everaldo Bezerra Guedes, Danilo Pessoa Pereira da Silva e Josinaldo Pereira da Silva, dois, caçar o diploma de Josinaldo Pereira da Silva e declarar sua inelegibilidade por iguais oito anos, a contar das eleições de 2016. Em suas razões, Danilo e Josinaldo sustentam que, um, em nenhum momento negaram a sua condição de representantes proprietários da construtora JD Construções Limitada, empresa responsável pela construção dos imóveis doados. Dois, as sessões de unidades imobiliárias ocorreram a partir de programa habitacional oficial no qual figurava como construtora a JD Construções, daí abre aspas, a concorrência eventual e natural dos recorrentes para os fatos. 3. a China Construction Bank informou a folha 522 que foram firmados termos de acordo e compromisso entre o Estado do Rio Grande do Norte, por meio da Ceab e o então denominado Big Bank para Big Banco. Para a construção de 46 unidades habitacionais no município de Pacifica, figurando o ente estatal como proponente do programa e incumbindo-lhe a responsabilidade pela análise da documentação dos beneficiários. 4. A JD Construções havia executado construções semelhantes em outros municípios, sendo essa a razão pela qual fora selecionada para construir os imóveis e não a finalidade eleitoral. 5. Josinaldo era, abre aspas, o braço operacional da empresa, sendo por isso normal que os beneficiários das unidades a ele creditassem o recebimento da casa. Fecha aspas. Sexto, o ofício 296-2017 demonstra que a CEAB promoveu a ampla fiscalização do programa, tendo contratado a empresa para auditar sua execução, sendo inverídico que sua implementação se deu sob o controle da JD Construção e dos recorrentes, para atender propostas eleitorais. Sete, as testemunhas e declarantes ouvidos em audiência informaram a necessidade de apresentação de documentos e formalização da operação no cartório de registro de imóveis, a comprovar que a seleção dos beneficiários passava por um rigoroso controle documental. Oito... A sentença está amparada em uma dedução. Se Danilo e Josinaldo eram representantes da JD Construções e, ao mesmo tempo, candidatos, acabariam eh, se, utilizando, eh, de, se utilizando das casas construídas no programa habitacional com Finalidade Eleitoral, o que não é possível em sede de condenação. Nove. A sentença não imputa a Danilo Pessoa nenhuma conduta, sendo incabível sua condenação por inelegibilidade ante o caráter personalista da referida pena. Requereram a reforma com a improcedência dos pleitos contidos na inicial. Em suas razões, a Bezerra Guedes sustenta preliminarmente a nulidade da sentença por ausência ou deficiência de fundamentação. Numérico alega 1. Um, a sentença desconsiderou a ausência de prova robusta nos autos e o fato dos autores não terem se desincumbido dos seus ônibus probatórios. 2. A maioria das doações teriam ocorrido fora do período eleitoral, no ano de 2015 e início de 2016 o que afasta sua influência nas eleições de 2016. 3. Everaldo Bezerra Guedes não participou nem se beneficiou das condutas reconhecidas na sentença. 4. A prova oral e documental é contundente quanto à ausência de abuso de poder no caso concreto, revelando a inexistência de qualquer benefício em troca de votos. 5. A CEAB apenas afirmou por escrito não ter participado da escolha dos beneficiários, o que não é suficiente para provar a finalidade eleitoral da conduta. 6. A quiescência e participação dos servidores da CEAB demonstra a existência de um filtro na escolha dos beneficiários, que não era aleatória. Ao final, requer o acolhimento da preliminar nulidade da sentença, com retorno dos autos à instância de origem para a nova decisão, dessa feita especificando as provas que lá cheiam o conteúdo decisório. 2. O provimento do recurso para a reforma da sentença, julgamento em procedência dos pedidos iniciais. Contra razões apresentadas pelas partes, vista dos autos, com vista dos autos, a PRE opinou pela rejeição da preliminar nulidade da sentença, pelo conhecimento e desprovimento dos recursos, com o imediato cumprimento da sanção de cassação do mandato de Josinaldo. Por determinação deste relator, certificou-se nos autos haver um salto na numeração no intervalo de folhas. 22 a 28, evidenciando uma peça processual, petição inicial incompleta, notadamente quanto aos requerimentos da parte final da folha 22 e a ausência de assinatura de quem elaborou o documento. Certidão de folha 1126 dos autos. Determinou-se de ordem a intimação das partes autora, autoras, hora recorridas, para manifestação acerca do fato reportado na certidão. É, nos termos do artigo 933 do CPC, a intimação das partes RES, hora recorrentes para manifestação em igual prazo e nova vista dos autos da do PRE. Em petição de folhas 1130 1131, as recorridas requereram juntada de cópia da petição inicial e da procuração otorgada ao advogado subscritor da referida peça. 2. O envio de cópia das peças certidões e do ato ordinatório à Corregedoria deste TRE, a fim de apurar a responsabilidade pela subtração das folhas, pela subtração, não subtração. De folhas dos cadernos, do caderno processual. Em manifestação, os recorrentes informaram a ciência da juntada da Exordial do Processo, renovando o apelo pela reforma. Em nova vista, a PRE considerou que a falha constatada foi suprida e requeriu o prosseguimento do feito, reiterando o parecer anterior. Relatório, senhor presidente. Em discussão, o relatório. Aprovado. É, doutor Daniel, vossa excelência, falará em nome do recorrente. Everaldo, Everaldo Bezerra Guedes. Vossa excelência tem até 10 minutos. Obrigado. Excelentíssimo senhor Presidente, Eminente Procuradora, demais eh, Juízes Eleitorais, colegas advogados, eminentes assessores, uh, nesta tarde trazemos a defesa eh, de um candidato que eu reputo e está devidamente demonstrado ser ficha limpa, Everaldo Bezerra Guedes. Absolutamente em nenhuma vírgula sequer foi citado por qualquer testemunha por qualquer documento, por qualquer informação nos autos, inclusive referida pela eminente juíza de piso, eh, como se tivesse praticado eh, anuído ou de qualquer forma sido beneficiado pelos ilícitos apontados na né, inicial. Então, senhor presidente, com esse esclarecimento inicial, eu trago a tese a esta corte de que nos autos não há apenas provas frágeis, mas como também há Provas da inexistência dos ilícitos apontados na inicial. Ainda que estes ilícitos tenham sido atribuídos ou praticados um vereador em suposto benefício do candidato a vice e, portanto, candidato também a prefeito Everaldo Bezerra Guerra. Então, iremos demonstrar, inclusive, trazendo alguns trechos de depoimentos testemunhais, indicando provas específicas, documentais, de que inexistiram os fatos ilícitos aqui. Apontados. Antes disso, apenas reforçar, Excelência, a, a alegação de nulidade e deficiência na motivação, tendo em vista que o artigo 489, parágrafo 1 do novo CPC, eh, trouxe uma nova sistemática quanto à ausência ou deficiência na fundamentação das decisões. E entendemos, data máxima vênia, que. Ah, o juízo ACOR deixou de motivar, deixou de explicar, de referenciar especificamente que 46 casas teriam sido utilizadas em benefício eleitoral dos recorrentes. E por quê? E quais eleitores? E em qual valor teria sido esse benefício? De fato, não existe qualquer motivação nesse sentido, ainda mais quando se avança no sentido uh, do hora recorrente, o Everaldo Bezerra Guedes, e que simplesmente em toda a motivação da sentença recorrida não há uma vírgula sequer explicando o porquê de ele ser responsabilizado pelo uh, suposto ilícito de abuso de poder econômico. Então, nesse sentido, uh, apenas. A sentença pula do relatório para a fundamentação, indicando a uma condenação por evidente presunção do candidato Everaldo Bezerra Guedes, meu cliente. Então, nesse sentido, se pede nulidade, tendo em vista a ausência de qualquer motivação. Para que o meu cliente fosse incluído nesta condenação, ainda mais reforçada essa ausência de fundamentação, porque ao efeito também, se na eventualidade de uma condenação, o Everaldo ficará inelegível sem que exista no judiciário uma explicação específica eh, em relação a provas eh, e, portanto, ilícitos que ele teria sido eh, beneficiado. Por estas razões, se pede o acolhimento da preliminar para que seja determinada a reforma e nulidade da sentença no sentido de determinar o juízo de primeiro grau a elaboração de uma nova sentença atentando para a correção desses vícios de fundamentação e passando agora eh, doutor Smith para ah, o mérito recursal eu destaco que ah, as provas testemunhais em especial duas provas testemunhais comprovaram nos autos a inexistência de ilícito eleitoral Peço venha a este tribunal para citar pequenos trechos uh, que foram colhidos, inclusive indicados na própria sentença que agora se busca reformar. Trago o exemplo da testemunha que firmou o compromisso de falar a verdade, portanto, compromissada na forma da lei, senhor Francisco Trajano Neto, que em seu depoimento deixa muito claro os seguintes aspectos. Que recebeu uma causa de Josinaldo no início do ano. Que nem Danilo nem Josinaldo ofereceram a casa. E olhem só, excelências, que não pediram voto em troca. Mais adiante afirma que Danilo, Josinaldo e Everaldo não foram na casa depois de construída. Então, nós temos uma testemunha juramentada, inclusive incluída na fundamentação da sentença, que afirma a inexistência de qualquer eh, caráter eleitoral muito menos que estas casas teriam sido uh, entregues em troca de voto e, portanto, em suposto favor uh, da candidatura do senhor Everaldo, hora recorrente. Para corroborar esta testemunha, uma outra testemunha, igualmente uh, juramentada, a senhora Josefa Marcelino da Silva, também indicada na sentença, uh, confirma a, a inexistência do caráter eleitoral, inclusive referindo-se a... A entrega de casas que foram construídas em dezembro de 2015. Vejam só, Excelências, vejam só, Doutor José Dantas, a distância das, dos supostos ilícitos que teriam interferido com o abuso de poder nas eleições que só ocorreram em outubro de 2016. Dezembro de 2015 é assim que se refere a, a testemunha José. Mais adiante, ela diz, reforça, que não pediram nada em troca, que só perguntaram se a terra era registrada. Em cartório. Então nós temos duas testemunhas, duas provas testemunhais eh, corroboradas, não contraditadas e, portanto, juramentadas na forma da lei, comprovando que estas casas não foram entregues em troca de voto algum com nenhum caráter eleitoral. E mais ainda em um período muito longínquo que se refere a dezembro de 2015. Seguindo essa sequência, as próprias testemunhas que, no caso, foram contraditadas e se tornaram declarantes, portanto, quatro declarantes, também confirmam o que as testemunhas já haviam dito, ou seja, o período longínquo de entrega desses, dessas casas e também a ausência de uh, qualquer caráter eleitoral. Nesse sentido, a, a declarante Ana Paula, ela se refere ao seguinte, não viu durante a construção Danilo, Everaldo nem Josinaldo. Não sabe dizer se Josinaldo pediu voto. Em troca destas casas. Mais adiante, uma outra declarante, a senhora Simone Jorge da Silva, também afirma que é soube por terceiros que havia sido dado essa casa à senhora Josefa. Mais adiante, ela diz que não sabe se foi em troca de voto. Da, de igual forma, uma outra declarante também confirma a versão das testemunhas, onde Severino Bezerra afirma que o candidato e na comunidade oferecer material de construção, mas que não presenciou diretamente nenhum candidato oferecendo as vantagens que só ouviu de beneficiários. Que Everaldo não comparecia, e eu chamo a atenção porque é uma testemunha que se tornou declarante da acusação, dizendo que Everaldo não comparecia quando da entrega dos materiais, que Danilo não foi visitar a comunidade nem comparecia quando da chegada do material, que acredita que Josinaldo contratou os predeiros. E para finalizar, uma outra declarante disse, o Pedro José Diniz, nove meses antes da eleição, teria recebido e que Josinaldo não pediu voto em troca daquela casa, que não sabe dizer se foi pedido de voto em troca. Então, nós temos, excelência, um arcabouço eh, Dr. Glauber que certamente se debruçou de maneira muito aprofundada em relação aos detalhes do processo. Nós temos duas provas testemunhais, quatro declarantes confirmando a inexistência do caráter eleitoral. Como se poderia reconhecer, portanto, um suposto abuso de poder econômico nesse sentido? Quando se avança para as análises das provas, eh, portanto, documentais, aí se tem a comprovação da inviabilidade desta cassação e, portanto, da viabilidade do provimento do recurso. Porque vejam só, foi requerido ah, informações à SEAB, que é a, a companhia que, a, que acompanhou a construção dessas casas, e lá, evidentemente, não se poderia ser diferente, não se comprovou que houve direcionamento de qualquer casa para qualquer eleitor evidente que ela não fazia indicação porque não cabia fazer indicação dos beneficiários, mas também ela participou através de seus funcionários e da, da sistemática que se produz em relação a essa uh, distribuição de casas, esses programas sociais devidamente regulamentados, é cumprindo a atentar para aquilo que legalmente era lhe era imposto. Então Uh, o fato dela não ter indicado beneficiário não faz presumir que havia um caráter eleitoral, ainda mais quando se considerado as provas testemunhais e também declarantes dos autos. Então, excelências, em, em conclusão que se tem, doutor Cornélio, é que uh, houve um erro estratégico, doutora Sibeli, quando da propositura desta demanda. Na verdade, tem um, tem um minuto, se apontou diversos ilícitos uh, sem que. Houvesse a, o aprofundamento e a produção robusta dessas provas, pelo menos em relação a um desses ilícitos. Sem lembrar aqui que esses shows, de forma nenhuma, interferiram no processo eleitoral. Então, esse erro estratégico induziu, com a máxima das vênias em erro, a eminente juíza de primeiro grau, uh, e, portanto, como foi demonstrado aqui, o que ocorre não é só a fragilidade das provas, mas, pelo contrário, a prova da inexistência do caráter eleitoral. E se não há o caráter eleitoral, não há como caçar, em especial, um ficha limpa como é. O meu cliente Sué Everaldo. Por estas razões, sequer, excelência, procedência total dos pleitos recursais para anular e reformar a decisão, ou se assim não entender, pelo provimento para afastar as cassações determinadas em juízo. Muito obrigado. Obrigado, doutor Daniel. E restou apenas cinco segundos, preciso, viu? <laughs> é, doutor Abraão, Vossa Excelência, falará em nome de. Em nome dos recorrentes Danilo Pessoa e Josinaldo. Da Vossa Excelência tem até 10 minutos. Excelentíssimo senhor presidente, outros julgadores, representante do Ministério Público, esta Corte tem neste julgamento duas opções. Manter a condenação com base numa suposição, como fez a magistrada có ou se debruçar amplamente sobre a prova dos autos e constatar que, em verdade, inexistiu o abuso de poder econômico. E inexistiu, Excelências, por um fato muito simples. As casas que supostamente foram doadas com finalidade eleitoral, na verdade foram entregues dentro de um programa oficial de habitação popular do governo do Estado, através da Companhia Estadual de Habitação, a SEAB. A SEAB era propositora do programa, inicialmente contava com o Big Banco, depois China Bank que confirma nos autos em mais de um momento que contratou a JD Construção para realizar a execução dessas casas populares. Aliás, a JD Construções realizou, ou executou casas semelhantes em diversos outros municípios do estado do Rio Grande do Norte, conforme foi bem colocado pelo Dr. Daniel, entre o final de no final de 2015 e entregou casas em várias localidades nas proximidades de Pacifica, em outros municípios, Goianinha enfim outras outras localidades desse Estado. E, ocasionalmente, também o fez, também construiu 46 habitações populares no município de, de Pacifica. Nesse sentido, inclusive, consta a Folha 522, uma declaração do China Bank, no sentido de que firmou o termo de acordo e compromisso perante o Estado do Rio Grande do Norte, através da CEAB, e o então denominado Bic Banco, para a construção dessas casas, Tendo contratado a JD Construções para que a JD Construções implementasse essas construções. Porque a JD Construções já tinha experiência em obras semelhantes em outros municípios. E aí vem o fato. A JD Construções, isso está atestado na defesa, na contestação que foi apresentada, isso não foi negado em nenhum momento, é de propriedade do senhor Danilo e também do senhor Josinaldo que foram candidatos em Pacifica, como poderiam ter sido candidatos em Goiânia e em qualquer outro dos municípios que contaram que receberam essas casas. Quer dizer, eu tenho duas pessoas que ocasionalmente foram candidatos e que eram sócio-proprietário e o outro operacional da empresa JD Construções. Eu repito, isso não foi negado em nenhum momento, foi confirmado, é fato e controverso. As próprias testemunhas sabem disso. Agora, o fato é que a JD Construções foi contratada neste programa oficial, para construir essas unidades habitacionais. A CEAB, em mais de um momento nos autos, apresenta em folha timbrada sua a relação dos beneficiados pelas moradias. Beneficiados esses que, inclusive, foram compelidos a apresentar ampla documentação atestando que, de fato, atendiam aos requisitos estabelecidos por aquele termo de compromisso para receberem aquelas casas populares. O que afasta qualquer alegação de que foi o senhor Josinaldo o responsável pela seleção dos beneficiários. E aí cabe ressaltar: natural que sendo Danilo e sendo Josinaldo é, proprietários da empresa, o beneficiário até fizesse uma associação, mas uma associação que não saía da boca de Danilo, não saía da boca de Josinaldo. Quer dizer, não havia por parte de Danilo ou de Josinaldo esse casamento entre a entrega das casas que ocorria dentro de um programa oficial conforme foi atestado pela, pelo China Bank, como foi atestado também pela SEAB, é, e a entrega das, das residências para aquelas pessoas. Não havia casamento, não havia, portanto, finalidade eleitoral naquela operação. E, mais do que isso, a prova testemunhal é muito contundente, no sentido de que, de fato, não houve esse casamento com a finalidade eleitoral. Nesse sentido... As testemunhas chegaram a confirmar que sequer foi exigido, por exemplo, o título de eleitor entre a documentação eh, eh, exigida para aquela. para a celebração da, das doações. E ainda, as testemunhas, em vários momentos, ratificaram que sequer viram Danilo no local, sequer viram Josinaldo no local e sequer lhes foi pedido qualquer coisa em troca, o que foi feito uma vinculação entre a doação das casas e o voto. Aliás, chama a atenção, excelências, alguém... Entrega alguma casa para outra, hein? quer dizer, faz uma doação de uma casa e não vai cobrar o recibo, não vai se colocar como doador da casa. Porque essas pessoas não apareciam na construção, não aparecia na entrega das casas, no entanto, a magistrada de piso acabou constatando ou afirmando que existiria finalidade eleitoral naquela operação. Sendo que, na verdade, Danilo não aparecia no local, nem apareceu, do mesmo, da mesma forma o Josinaldo. Que, aliás, apesar de ser operacional da empresa, de ser o braço operacional da empresa, também não participou sequer da entrega das residências. Ainda que para que o beneficiário dissesse, não, foi Josinaura que me deu a casa. Nem isso aconteceu. Muito pelo contrário. As testemunhas foram contundentes, no sentido de que não se falou em nenhum momento sequer em voto. Nesse sentido, conforme inclusive foi colocado é, é, já para o doutor Daniel, a testemunha Pedro Soares de Inís, aliás, o declarante Pedro Soares de Inís, disse que. Josinaldo, em momento algum, falou em voto, inclusive que Josinaldo e Danilo não estiveram lá pedindo voto fazendo qualquer referência às eleições. Da mesma forma, a testemunha Simone disse que, em momento algum ou momento nenhum, a beneficiária lhe apontou qualquer referência a Josinaldo, ou a voto, ou a eleição. Não ouviu de qualquer beneficiário que a casa foi entregue ou prometida em troca de voto ou qualquer contrapartida eleitoral. Da mesma forma, outras testemunhas e também declarantes, como, por exemplo, o senhor Severino Bezerra, que, aliás, fez questão de ressaltar em audiência que era eleitor do candidato vencedor do pleito, o senhor Leonardo Lisboa, disse que não ouviu conversa nenhuma de promessa qualquer em troca de voto. Quer dizer, há um fato de controverso de fato, a JD Construções executou um programa habitacional naquela localidade, conforme, aliás, também executou noutros municípios. No entanto, em nenhum momento a execução desse programa trespassou para uma finalidade eleitoral. Em nenhum momento o senhor Josinaldo, ou o senhor Danilo, muito menos, conforme colocou o doutor Daniel, o senhor Everaldo, exigiram do eleitor a troca daquela benesse por, por, pelo seu voto. E, aliás, nenhum eleitor ou nenhum beneficiário desta doação ressaltou qualquer finalidade eleitoral nesse sentido. Então, nessa linha, excelência, ficando claro, conforme ofícios trazidos aos autos, de que se tratava de programa oficial, que a JD era apenas a executora deste programa, apenas construía as casas, que a seleção passava pelo CRIBO da SEAB, que aliás fiscalizava a execução do programa, não só em Pacifica como também em outros municípios, é que os recorrentes Danilo e Josinaldo pugnam pelo, re... pelo provimento do seu recurso, já que não atestado em nenhum momento. A finalidade eleitoral desta execução e, como se sabe, para que se fale em abuso de poder econômico, é necessário que a, aquele a, des, aquela desproporção de recursos econômicos empregados tenha é, é, significado ou trazido uma vantagem eleitoral, o que não é em absoluto o caso dos autos. Muito obrigado. Obrigado, doutor Abraão. É, pelo recorrido, doutor Leonardo Bragna, é isso, doutor Leonardo? Vossa Excelência tem até 10 minutos, doutor Leonardo. Obrigado, Excelência. Falará pelo recorrido Leonardo Moreira Lisboa? Leonardo Moreira Lisboa e a coligação Pacifica continua crescendo. Pois não. Excelentíssimo Senhor Presidente, Excelentíssimo Senhor Relator, Excelentíssimos Senhores Membros da Corte, Douta Procuradoria Regional Eleitoral, Doutos Membros da Ordem dos Advogados do Brasil. Senhores, a, a colocação da, dos recorridos será rápida, em virtude do bom relatório já feito, e debalde os brilhantes esforços dos colegas que antecederam na, na, nossa, na nossa fala, que representam os recorrentes, ah, essas conclusões e argumentos apresentados estão dissociados da verdade. Os recorridos requerem que a relatoria por favor eh, faça a menção específica sobre a controvérsia quando da prolação do voto obviamente sobre a controvérsia que existe da participação da Ceab da irregularidade do procedimento administrativo da divergência dos selecionados que obviamente irão levar a uma rápida conclusão de que o programa de habitação popular na pequena Pacifica, com seus oito mil e poucos eleitores, foi uma moeda eleitoral. A própria sentença já desclassificou a conduta, não amoldando-a ao artigo 41 da Lei das Eleições, da captação ilícita de sufrágio, entretanto, é, bem atraiu a incidência e assim julgou, no artigo 22 da, da Lei Complementar 6490, de maneira que o abuso do poder econômico está assaz comprovado. Senhores, é, apenas por dever de, contra, de contradizer o que daqui foi levantado, a prova testemunhal é marginal ao, no contexto probatório. A prova mais efetiva e contundente é a prova documental que a relatoria poderá exaurir. De maneira que a prova testemunhal, muito embora tenha sido levantado três ou quatro depoentes, há outros três ou quatro que também contradizem a versão dos recorrentes, razão pela qual chama-se a atenção aos depoimentos de Ana Paula Félix Diniz, Severino Bezerra, Simone Jorge da Silva e Pedro Soares Diniz. Desta feita, excelências, não há como é, negar a existência da má versação de um programa habitacional que a princípio era lícito, mas que desbordou para uma atuação ilícita notadamente pela sua ilicitude administrativa, visto que a CEAB não atuou na seleção dos beneficiários finais. Não há como querermos tapar o sol com a peneira que a distribuição de 46 casas em Pacífica não tenha é, repercussão no pleito eleitoral e que não seja uma conduta grave Desta feita senhores requer ou requerem os recorridos que a sentença seja mantida em todos os seus termos obrigado obrigado doutor Leonardo é, Michel Público a fazer uso da palavra não há necessidade obrigado doutor Sumbel doutor Francisco vossa Excelência tem a palavra Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, o voto é um tanto longo, eu vou tentar resumir quando isso for possível. Quando não for possível, porque faltou competência. Vamos lá. Previamente, eu trato da restauração dos autos, eu chamo a atenção dos senhores aí para os itens 13 e 14, eu trato genericamente da questão da restauração dos autos, e vou no caso concreto, porque houve uma peculiaridade. É, se tivesse havido desaparecimento total dos autos, seria o caso de uma ação de restauração nos termos dos artigos 712 a 718 do CPC. Das, porém, que aqui tivemos o parcial extravio de algumas das folhas que compõem a inicial. Inicialmente detectado o salto na numeração do processo, no intervalo de folhas 22 a 28, a demonstrar incompletude da petição inicial, as partes foram intimadas. Houve a juntada de cópia integral da peça inaugural e da procuração autorgada ou advogado constituído pelos investigantes, sem qualquer impugnação pelos investigados, sanando a falha verificada conforme destacado pela Procuradoria Regional Eleitoral em sua manifestação. Sendo assim, julgo restauradas as folhas 22 a 28 dos autos, nos termos acima. De toda sorte, termino o encaminhamento de comunicação oficial à Corregedoria deste Tribunal, como requerido pelos investigantes, a fim de apurar eventuais responsabilidades. É assim que decida esta primeira questão prévia, senhor Presidente. Alguma... Um relato. Com relator. Divergência? Sem divergência, V. excelência pode prosseguir. Obrigado. Uh, senhor Presidente, com relação à prefacial de nulidade ou de deficiência na fundamentação, eu traço rapidamente os normativos aplicáveis à espécie, essencialmente o inciso 9 do artigo 93 da nossa Constituição e o parágrafo 1 do artigo 489 do CPC, para, ainda ao caso concreto, destacar a partir do item 21 do voto. Em seu apelo, Everaldo Bezerra Guedes suscita prejudicial de nulidade da sentença por ausência de fundamentação com base no artigo 489, parágrafo 1 do CPC, destacando que a magistrada, de primeiro grau, 1 um, citou artigos e doutrinas e arestos que poderiam ser utilizados de forma genérica para qualquer outro caso, 2 não enfrentou os argumentos da defesa no que se refere à insuficiência de provas e à não desincumbência do ônus probatório pelo autor. Conforme manifestado pela PRE, a matéria processual aqui suscitada não merece acolhimento, posto que a sentença encontra -se suficientemente fundamentada. De fato, da análise do deciso, que se encontra as folhas 2019 e verifica-se a presença dos seguintes elementos: relatório exaustivo dos atos processuais praticados, fundamentação contendo as preliminares e o mérito, fundamentação genérica e caso concreto com análise pormenorizada das provas produzidas e o dispositivo da sentença. Ademais, não se verifica no caso concreto nenhuma das situações descritas no artigo 489, parágrafo 1 do CPC, já que a magistrada indicou, de forma clara e precisa, os dispositivos legais e elementos da prova que embasaram sua decisão, explicitando: um, quanto aos primeiros, o porquê de sua aplicação ao caso concreto; 2, quanto aos últimos, os aspectos que a levaram a concluir pela configuração do abuso de poder econômico o vício apontado é inexistente, uma vez que estão presentes os elementos essenciais da sentença estabelecidas pelo artigo 489 do CPC e, bem assim, artigo 93, inciso 9, da Constituição Federal, de onde também rejeita essa preliminar, senhor Presidente. Alguma divergência? Com o relator, Com relator. Com relator por favor, Ent... doutor, pode prosseguir. Ok, obrigado. <laughs> Senhor presidente, entrando no mérito, eu traço rápidas linhas sobre a ação de investigação judicial eleitoral e como a trata a doutrina e como a trata a jurisprudência. É, destacando aqui, a gente sempre resolve, isso já é um tanto quanto batido, mas é, na AGE não há limitação aos aspectos ocorridos já no início do, do calendário da, da, da campanha propriamente dita. Eu cito jurisprudência já... É, Deveras de vezes citadas, mas destaco apenas o RESP 16298, já de maio desse ano, relator ministro Jorge Mussi. Também trato aí rapidamente sobre os componentes normativos que incidem a espécie no caso de cassação de registro ou diploma de detentores de cargos profissionais, proporcionais, bem como do efeito imediato ou não que a decisão sobre tal respeito diga e se é o caso ou não de adequação a esse caso. Indo ao caso concreto, chama a atenção da cor para o item 40 e seguinte, até para rememorar os fatos trazidos na inicial que em base à condenação proferida pelo juiz da 12ª Zona Eleitoral a título de abuso do poder econômico artigo 22 da LC nº 6490 refere-se à construção e entrega de 46 casas a eleitores e moradores do município de Pacifica com finalidade eleitoral 2 realização de festa de aniversário do investigado recorrente Danilo Pessoa Pereira da Silva Silva, aberta ao público, animada por atração musical nacionalmente conhecida. Eu relembro a essa corte que a captação ilícita de sufrágio é, restou afastada pela sentença. A condenação deu-se exclusivamente com base no abuso do poder. Pois bem, senhores, com relação à construção das 46 casas a eleitores e moradores do município de Pacifica, com finalidade eleitoral. Consta dos autos que os investigados recorrentes foram beneficiários de abuso do poder econômico por meio da construção e entrega de 46 casas a eleitores moradores do município de Pacifica com finalidade eleitoral. Na inicial, afirma-se que, abre aspas, o investigado Danilo é procurador pleno e da empresa JD Construções Limitada, que formalmente tem em seu quadro de sócios o jovem Iago Pessoa de Miranda, que é primo do investigado Danilo, e a senhora Adriana Pessoa, que vem a ser a mãe do mesmo muito embora todos os atos de representação da empresa sejam ultimados pelo investigado Danilo com base na procuração pública de plenos poderes outorgados em seu nome, fecha aspas, concluindo que o referido investigado, além de administrador efetivo da empresa JD Construções, se comporta como se dono fosse, o que gera a convicção dos investigantes de que o mesmo é sócio oculto da referida empresa. Os investigantes sustentam ainda que utilizantes da referida empresa de forma irregular o investigado Danilo teria distribuído casas populares aos moradores de Pacífico com finalidade eleitoral, afirmando que Danilo sondava quem possuía um lote vazio e ele se apresentava para construir e doar a residência para aquela família. Com a inicial foi juntada a mídia de Folha 28, contendo os seguintes arquivos. áudio. É de final 418, alusiva ao discurso proferido por Danilo Everaldo em ato político de campanha, postagens do Facebook, em que a pessoa de Elma Felinto agradece a Danilo pela casa de sua mãe. três Processo administrativo instaurado pela Prefeitura Municipal do Pacifica, no qual consta a procuração pública otorgada pela empresa JD Construções Limitada, a Danilo Pessoa da Silva, concedendo-lhe amplos poderes para gerir e administrar a referida empresa. Durante a instrução foram colhidas as seguintes provas. Um audiência de instrução realizada em 24/2017, ocasião em que foram inquiridos os declarantes Severino Bezerra, Simone Jorge da Silva e Ana Paula Félix da Silva Diniz, dispensando-se a oitiva das testemunhas arroladas pelos investigados, sem impugnação. Ofício 104-2017, GP, de 8 de maio de 2017, oriundo da Prefeitura de Pacifica, informando que o município não contratou a JD Construções Limitada para executar o Programa Habitacional Público PSH de construção de unidades residenciais e não expediu nenhum alvará ou habite em favor da referida empresa no ano de 2016. É, obviamente chama a atenção da Corte, esse, esse detalhe está em destaque aí no voto. É, terceiro, o ofício 50, 151 de 2017 da CEAB, de 9 de maio e 9 de junho de 2017, a CEAB acompanha é Companhia Estadual de Habitação e Desenvolvimento Urbano informando ter vida a seleção de 46 beneficiários para a inclusão no Programa de Subsídio à Habitação do Interesse Social no município de Pacifica, com construções iniciadas em novembro de 2015 e finalizadas em fevereiro de 2016, conforme a relação de beneficiários anexa. A audiência de continuação da instrução, realizada em 3 de agosto de 2017, com oitiva do declarante Pedro Soares Diniz e das testemunhas Josefa Marcelina da Silva e Francisco Traje, Trajano Neto. Ofício 234/2017 da CEAB de 7 de 8/2017 de em retificação ao ofício 151/2017, informando que apesar de ter havido a seleção de 46 beneficiários para a inclusão no programa de subsídio de interesse social no município de Pacifica, a CEAB não participou da seleção dos beneficiários e da execução e fiscalização das obras. Tendo somente atestado a existência das unidades habitacionais após a conclusão das obras. Em anexo foram juntados, termos de acordo e compromisso celebrado entre o Estado do RN, através da CEAB e a instituição financeira Big Banco, o contrato de empreitada global para a construção de unidades residenciais, firmado entre o Big Banco e a JD Construções Limitadas ofício 296-2017 da SEAB em que relata, além de irregularidades relacionadas à execução do programa Minha Casa Minha Vida 2 no município de João Pe... Coronel João Pessoa e irregularidades na execução do programa social de habitação de interesse social no município de Pacifica conforme denúncias recebidas da Prefeitura Municipal que noticiou, entre outros que a JD Construções tem firmado contrato de empreitada global diretamente com instituições financeiras vinculadas ao programa social de habitação de interesse social a exemplo do que fizeram com o BIC Banco para a execução de unidades Habitacionais sem a supervisão, a fiscalização ou acompanhamento do município de Pacifica, nem tampouco do governo do estado. Anexa ao referido expediente está toda a documentação relacionada à apuração das irregularidades além indicadas, destacando-se o relatório elaborado pela SEAV as folhas 282 e 288 ofício 182/2017, oriundo da prefeitura de pacifica informando que o município não interveio nem interferiu por quaisquer de seus órgãos nos critérios de seleção dos beneficiários das obras de habitação social realizadas pela empresa JD Construções. Bem, ainda, desconhecer se houve participação da CEAB ou CETAS em tal processo de seleção, uma vez que a Prefeitura não foi sequer comunicada acerca da realização de tais obras de habitação social. O ofício 427-2017 da CEAB, aduzindo que a relação de beneficiários, remetida por aquela companhia ao juiz da 12 Zona Eleitoral, através do ofício 151-2017 e 234-2017, foi repassada ao Big Bank pelo coordenador de desenvolvimento social à época, José Fernandes Amorim, sem o conhecimento do então diretor-presidente da CEAB. Ofício 318/2017, oriundo da Receita Federal, encaminhando listagem de contribuintes, pessoas físicas e jurídicas que abriram matrícula SEI, cadastro específico do NSS, para obras de construção civil do município de Pacifica, com data de início de atividade em 01/01/2015, de de na qual não consta nenhuma matrícula SEI em nome da JD Construções Limitada. Ofício 049/2017 oriundo do CREA, por meio do qual remeteu a RT não assinada referente à execução de 16 residenciais no município de Pacifica, constando como data de início da obra, de 2 de setembro de 2016 e previsão de término em 2 de 12 de 2016. O um expediente recebido do China Construction Bank Brasil, Banco Múltiplo S.A., antigo Big Bank, Big Banco, datado de 13 de 12 de 2017, por meio do qual a referida instituição financeira informou ter firmado, em abril de 2014, termo de acordo e compromisso com o Estado do Rio Grande do Norte, através da CEAB, para a construção de 46 unidades residenciais no município de Pacifica. Destacou que, consoante previsto no TAC, competia o Estado, por meio da CEAB, a responsabilidade por informar e enviar os documentos dos beneficiários. Pois bem, senhor Presidente, referidas provas demonstram que os investigados recorrentes auferiram benefício eleitoral por meio da construção e entrega de 46 unidades habitacionais a eleitores moradores do município de Pacifica, no Rio Grande do Norte, entre o final de 2015 e início de 2016, com efetiva participação dos três candidatos no ato ilícito, caracterizando seu abuso de poder econômico em favor de suas, candidatura, de suas candidaturas. Aqui, desde logo, ressalta que a condenação fundamentou-se em abuso do poder econômico, Inciso 14 do artigo 22 da LC 6490, em não em ilícita de sufrágio, artigo 41 da Lei 9504-97, concluindo-se pela inexistência de limitação temporal exigida neste último tipo legal, desde o registro do candidato até o dia da eleição, o que permite a consideração de fatos ocorridos fora do período eleitoral para fins de caracterização do ilícito eleitoral, conforme a jurisprudência firmada no TSE já referida. A farta prova documental acostada ao processo, já especificada, é formada por expedientes recebidos de diversos entes, órgãos e entidades, dentre os quais se destacam os ofícios recebidos pelo juiz da 12ª Zona Eleitoral, oriundos da Prefeitura do Pacífico e do Estado do Rio Grande do Norte, através da CEAB. Referidos expedientes dão conta que o Estado do Rio Grande do Norte, através da CEAB, celebrou o termo de acordo e compromisso com o Banco Industrial e Comercial, o então BIC Banco, para viabilizar operações no programa de subsídio e adaptação de interesse social, com vistas à promoção do acesso de família de baixa renda Hora dias adequada, com a alocação de 46 cotas do programa para aplicação no município de Pacifica. Em relação aos beneficiários, a cláusula segunda estabelece que, dos beneficiários, as operações de parcelamento serão realizadas com pessoas físicas selecionadas como beneficiários, exclusivamente pelo proponente, entre aquelas escritas para tal finalidade. Para executar o ajuste, o Bicbank firmou com a JD Construções contrato de empreitada global para a construção das unidades, por meio dos recursos provenientes do PSH indicados no TAC celebrado com o Estado. A empresa contratada, como se depreende dos autos, era gerida e administrada por Danilo Pessoa, candidato a vice-prefeito do município de Pacífica, ora investigado recorrente, conforme procuração pública anexada ao feito, mídia de folha 28, que é a cópia do processo administrativo instaurado pela prefeitura municipal. Depreende-se dos autos, inclusive, conforme destacado na manifestação do Ministério Público Eleitoral de Primeiro Grau, que Danilo subscreve o um memorial descritivo das obras e todos os termos de conclusão e recebimento, como se infere às folhas 528 e 958. Chama a atenção, na espécie, as irregularidades apuradas pelo Estado do Rio Grande do Norte na execução do PSH no município de Pacifica, no que se refere ao táxi celebrado com o Big Banco curiosamente, embora o TAC dispusesse na cláusula segunda já referida, que cabia ao proponente, ou seja, o Estado do Rio Grande do Norte selecionar as pessoas físicas para a participação no programa, os beneficiários foram selecionados e indicados sem a participação da CEAB que não soube informar os critérios adotados para a escolha dos agraciados tendo a referida a companhia somente atestada a existência das unidades habitacionais após a conclusão das obras conforme o ofício 234-2017 da CEAB. Em um dos expedientes encaminhados ao juiz da 12ª Zona no eleitoral, o ofício 296 da CEAB, este órgão aponta as irregularidades detectadas na execução do PSH no município de Pacifica, bem assim as medidas adotadas para apuração dos fatos, anexando o relatório de folhas 282 e 288, no qual consta, eu não vou ler, evidentemente, é, caros colegas, eu chamo atenção somente a esses pontos que estão destacados, no sentido de que é, não houve participação efetiva é, de que, é, dentro do exposto que firmou comental e que na época da CEAB, o proponente, que era a própria CEAB, não participou do processo administrativo, não houve pareceres sociais individualizados, seleção e indicação dos beneficiários pelo município com a participação da companhia, não houve acompanhamento das obras por um fiscal pertencente à SEAB, é, houve ausência de aporte e recursos financeiros por parte do Estado a título de contrapartida. Essas são as principais irregularidades destacadas aí nesse trecho transcrito entre os 151 e 52 do voto. Conforme informado no ofício 427, também da Ceab, a relação contendo o nome dos beneficiários, remetido por aquela companhia ao juiz da 12 Zona Eleitoral, através do ofício 151-2017, foi repassada ao Big Banco pelo coordenador de desenvolvimento social à época, José Fernandes Amorim, sem o conhecimento do então diretor-presidente da SEAB. O expediente contendo a relação dos beneficiários foram, inclusive, encaminhado pelo Departamento de Desenvolvimento Social da SEAB ao e-mail pessoal do investigado Danilo Pessoa, danilopp .com, como se infere as folhas 342 344 dos autos. No relatório elaborado pela SEAB, se que, embora a construção e execução das unidades habitacionais em Pacifica pelo PSH tenha contado com a participação de três servidores daquela companhia, eles atuaram de forma irregular, sem observância do procedimento legal e sem o conhecimento do diretor-presidente da SEAB. Tanto que, após a ciência dos fatos, a SEAB promoveu a devolução ou exoneração de tais servidores com envio de expediente ao órgão de origem para fins de instauração de sindicância e processo administrativo disciplinar. Cai por terra, nesse ponto, o argumento trazido por Everaldo em seu apelo, no sentido de que a participação dos servidores da SEAB demonstra que a escolha dos beneficiários não era aleatória, já que a atuação dos servidores não é apta a chancelar os atos praticados, dada sua irregularidade. Por sua vez, a Prefeitura Municipal de Pacifica, em expedientes interessados à juíza da 12 Zona Eleitoral, informou não ter contratado a JD Construções para executar programa social habitacional na localidade, bem como não ter intervindo nem interferido nos critérios de seleção dos beneficiários das obras de habitação relacionadas com pela empresa em Pacifica. Ressalça ainda o expediente encaminhado. Pelo Banco Múltiplo, antigo Big Bank, a juíza eleitoral, informante cabia ao Estado, através da CEAB, a obrigação de informar e enviar os documentos dos beneficiários selecionados para participar do programa habitacional que, de fato, não ocorreu, conforme informado pela referida companhia nos ofícios já mencionados. Do mesmo modo, a prova oral colhida de audiência. Traz importantes elementos para a caracterização do ato abusivo, comprovando, sobretudo, a efetiva participação do investigado Josinaldo Pereira da Silva no ato ilícito praticado. No que importa, a presente análise, cite-se os excessos dos depoimentos escolhidos, retirados da sentença de primeiro grau. É, eu peço licença a curta para não ler, estão destacados, mas é, eu faço uma longa. É Detalhamento sobre as posições, tanto dos que foram colhidos a título de declarante como a fim de como fins de testemunho propriamente ditos, foram colhidos depoimentos de Ana Paula Félix, da Silva Denise, de Simone Jorge da Silva, eh, de Severino Bezerra, eh, todos dando conta que eh, receberam esses, essas casas, que havia notícias de entrega dessas casas e que os investigados estavam envolvidos e que precisava se assim, entrar em contato com esses investigados para serem beneficiados com essas casas. Uh, isso uh, estão destacados à a, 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 a corte eu peço licença para não ler, mas fica à disposição para esclarecer se houver necessidade. Senhor presidente, na análise de tais depoimentos, infere-se que Josinaldo apresentava-se aos beneficiários como proprietário da empresa JD, a ele tendo sido imputada a conduta de oferecer e doar casas aos moradores do município, já que as testemunhas declarantes informaram não terem pago pelas unidades residenciais recebidas. Embora os recorrentes afirmem que a prova oral não evidencia a utilização do programa com finalidade eleitoral, já que negado pelos depoentes a doação das casas em troca de voto, não é o que se depreende do conjunto provatório colacionado. de fato a construção das casas 46 com base no programa de subsídio deveria ser custeada parte com recursos do estado e parte com recursos dos próprios beneficiários por se tratar de financiamento habitacional e não de distribuição e doação de moradias populares tal premissa evidencia o desvio de finalidade na execução do programa já que um relatório elaborado pela seab informou a ausência de aporte dos recursos financeiros de parte do estado do rn a título de contrapartida e dois a prova oral colhida em juízo Demonstrando não terem os beneficiados pagam qualquer valor pelas casas recebidas. A finalidade eleitoral das condutas também pode ser extraída do áudio 0418, constante na mídia de folha 28 dos autos, alusivo ao discurso proferido por Danilo Everaldo em ato político de campanha, que evidencia a exploração eleitoral do fato durante as eleições de 2016, conforme da gravação trazida pelos investigantes na petição inicial. É, em dado momento também eu transcrevo aí eu peço licença à corte para não ler a não sei que a corte faça absoluta questão imagino que não fará é, o do, dos trechos onde é, o Danilo que é conhecido do Danilo Mandu fala sobre a construção das casas uh, e menciona que assume o compromisso de trabalhar conseguindo casa popular né, e consegue essa casa trecho do discurso ainda é, mencionando que é, eu não tenho dever de arrumar a casa para Pacifica arrumou porque quis porque viu os anseios da população é, houve aquilo que não iria construir casa, sabe o que ele ganhou? Ele ganhou uma multa de 2 mil porque deu caso, ou seja, as pessoas mencionando no discurso a entrega dessas casas. Aqui tem-se a indubitável demonstração da efetiva participação dos investigados Danilo Everaldo. No abuso do poder econômico, posto que, com suas condutas, deram ampla publicidade ao ato abusivo durante o ato político de campanha a ensejar a punição nos termos do artigo 22.14 da LC 6490. Cabe mencionar, por oportuno, não ter havido expugnação específica de tal fato ou prova pelos investigados. Alegou-se, de forma genérica, a ausência de degravação dos áudios vídeos acostados à inicial. A defesa de Everaldo fez isso às folhas 36.42, que, em nenhum instante, negaram que o referido discurso referisse ao pleito de 2016, o que importa na presunção. De sua veracidade, conforme o artigo 341 do CPC. Referida à prova, inclusive, fora mencionada na fundamentação da sentença atacada, novamente sem qualquer impugnação nos recursos por eles interpostos. Merece destaque também postagem realizada na rede social Facebook pela pessoa de Alma Felinto na data de 23 de setembro de 2016, por meio do qual agradeceu a Danilo a casa de sua mãe, afirmando que esta esperou mais de 20 anos para ser agraciada com um tão sonhado imóvel. Mídia de Folha 28. A ampla repercussão dada à atitude solidária dos investigados por meio de sua divulgação e ato político e em postagem realizada em rede social, em um pequeno município do interior, como é Pacifica, onde a população carece dos mais básicos direitos, reveste gravidade suficiente para macular a legitimidade do pleito, evidenciando o prejudicamento do requisito previsto no 22, inciso 16, da LC 6490, inciso 14. Uh, o benefício oferido uh, com a construção das casas é uh, Construídas pela JD, a empresa, gerida, empresa familiar gerida e administrada faticamente por Danilo Josinaldo, fato confirmado e admitido pelos recorrentes no recurso, ineviga, inegavelmente repercutiu em prejuízo à agidez do pleito no município pacifico, em prejuízo aos demais concorrentes não beneficiados com o abuso do poder econômico. Nessa linha de entendimento, destaco o excerto da sentença atacada, na qual a magistrada discorre acerca da gravidade e relevância dos fatos no contexto da disputa eleitoral. Faço uma pequena transcrição, destaco o ponto que me parece mais relevante. Peço excusa a curto para não transcrever, para não ler toda essa transcrição. Configurado, pois, o abuso do poder econômico por meio da construção dessas 46 unidades com finalidade eleitoral, com participação dos investigados, em se a manutenção do ato condenatório. Com relação à realização de festa de aniversário do investigado Danilo Pessoa, da Silva, aberta ao público, animada por atração municipal nacional conhecida, destaca inicial que o investigado. O candidato a vice-prefeito patrocinou. Tem um monte de coisa aí para ser corrigida nisso, senhores. Festa privada com a realização de show com conhecida banda de forró de forma gratuita para o público, sob pretexto de realização de seu natalício. Afirmando que o evento teria sido anunciado em rede social com convite a toda a população, conforme banner a seguir. E aí eu reproduzi o banner desse aniversário, dessa festa que ocorreu. O fato. Que também embasou a condenação por abuso de poder econômico em conjunto com a doação de casas já analisada, foi também reconhecido na sentença atacada. Como apontado pela Procuradoria Regional Eleitoral, não houve impugnação específica do fato nos recursos interpostos pelos investigados, já que as insurgências se ativeram apenas à distribuição de casas com finalidade eleitoral. De fato, no recurso interposto por Danilo e Josinaldo, não consta uma linha sequer acerca da promoção do evento no dia 15 de abril de 2016. No recurso interposto, por Everaldo, afirma-se genericamente ao final da peça recursal que abre aspas a suposta promoção da festa e divulgação em redes sociais em nada foi explicado como isso tem efetivamente beneficiado a campanha dos recorrentes, ainda mais em período eleitoral. Há falta de fundamentação aqui também. Trata-se, pois, de impugnação genérica, que quer merece conhecimento ante a inobservância do princípio da dialeticidade recursal. A sentença, na parte não impugnada, mantecia por si só, conforme é certo a seguir é produzido. E aqui, senhores, eu transcrevo a sentença que apresentou a fundamentação sobre esse fato específico, dando conta da realização do show com a artista... Reconhecido nacionalmente, é, relevante na medida que seria para é, destacar ainda mais o nome de Danilo com relação à construção das unidades é, que foram construídas. É, não há novidade nisso na jurisprudência. Eu destaco aí com relação à necessidade de impugnação específica na via recursal sob pena de não conhecimento do recurso, o agravo em recurso extraordinário 688942 do Ministro Fux, do STF, destacando é, e não. Relembrando, nesse caso, que a alegada nulidade da sentença por ausência de fundamentação restou afastada por este relator, de onde incabível a reiteração do tal argumento por ocasião do mérito recursal. Diante das circunstâncias, no caso concreto, em que assente a gravidade dos ilícitos praticados, em prejuízo à legitimidade do pleito, tem-se por configurado o abuso do poder econômico a ensejar a manutenção da sentença de primeiro grau, que aplicou aos recorrentes as recorrentes às penalidades previstas no artigo 22 14 da LC 6490. Anto exposto, em consonância com o parecer da Procuradoria Regional Eleitoral, voto pela restauração das folhas 22 a 28 dos autos, comunicando-se o fato da corregedoria deste tribunal, como requerido pelos investigantes recorridos, a fim de apurar as eventuais responsabilidades com relação ao extravio das folhas, o desprovimento dos recursos eleitorais interpostos por Danilo Pessoa. É, Pereira da Silva e Josinaldo Pereira, o conhecimento parcial do recurso interposto por Everaldo Bezerra Guedes e, na parte conhecida, o seu desprovimento. E, após a publicação do acordo, a comunicação incontinente ao juízo eleitoral de origem, para fins de eh, registro da presente condenação no cadastro eleitoral, a ser considerada em eventual pedido de registro de candidatura. Já se passou, a Câmara de Vereadores de Pacifica para fins de afastamento imediato de Josinaldo Pereira da Silva, do CAC Vereador, com a aplicação da regra prevista no artigo 7, 175, parágrafo 4 do Código Eleitoral, regulamentado pelo artigo 145, parágrafo 2 da Resolução TSE número 23456 2015. Eu destaco a Corte, porque aqui nós temos a. Uma composição um tanto nova, por isso que eu não destaquei lá, que também estou aplicando de imediato essa, é, é, essa decisão nos termos do que decidiu este colegiado em vários precedentes e nos termos da, do precedente do TSE e também do Supremo Tribunal no que tange à eficácia imediata dos efeitos é, de decisão pro, prolatada nesse caso. É, no caso especificamente, eu faço esse destaque para... O eminente presidente, para o nosso eminente corregedor, para o nosso eminente juiz José Dantas. É, isso é, foi tratado no item 2.4, os itens 32 e seguintes, é, eminentes pares, e ali eu faço a transcrição e cito especificamente o recurso ordinário 122086, redator para o Acordo Ministro Luiz Fux, é, e assim também os precedentes desse colegiado: o RE 69853, relator desembargador Ibanez Monteiro, o RE 71881, relator juiz Gustavo Smith. O RE 43674, relator do desembargador Monteiro. E eu vou pedir excusa para não citar o último precedente, porque eu sou o autor. É o voto, senhor presidente. Obrigado, doutor Glauber. Doutor André Pereira, como vota Vossa Excelência. O presidente, o voto muito bem lançado, como de costume. Eu só queria dúvida no caso da questão da fecha não foi conhecido, né? Não porque foi conhecido. não houve evolução da matéria. Isso. Só para esclarecimento desse ponto, eu acompanho integramente o voto do relator. Dr. José Dantas de Paiva. Senhor presidente, também acompanho o relator é, e um dos fatos que chamou a atenção no voto é que não houve a participação do poder público nem de quem deveria participar na seleção dos beneficiários é, das doações das casas. Então, ante a ausência de critérios, não há como é, não acompanhar o relator. A ausência de critérios, a, do, a participação do poder público não deixa margem de dúvida. Então, acompanho o relator integralmente, senhor presidente. Perfeito. O doutor Luiz Gustavo, como vota vossa excelência? Também, senhor presidente. O voto do eminente relator está muito bem lançado, esmiuça todas as questões. E o que salta flagrante, realmente, é a falta de participação do poder público nesse programa, que, teoricamente, seria um programa social. É, é o que é advogado... Nesse sentido. Porém, não se prova qualquer participação, eh, como muito bem colocado na instrução processual, a SEAB ficou totalmente desvencilhada do, do, do processo de escolha das informações que faziam parte do próprio termo, então não posso, não, não tenho como chegar à conclusão diferente da que foi trilhada pelo eminente relator, que eu acompanho integralmente. Eh, doutora Adriana, como voto, Vossa Excelência? Também, senhor presidente, acompanho integralmente o relator, que muito bem esmiu sua prova documental e testemunhal constante do processo, que aliás é farta no sentido de que há sim comprovada a existência de abuso de poder econômico. Então, sem sem maiores digressões, eu acompanho integralmente o voto do relator. Desembargador Cornelio Alves, como voto, Vossa Excelência? Ficou bem demonstrado que houve sim abuso do poder econômico. Só essas casas aí já dariam, né? já tinha suporte suficiente para é, a procedência da demanda. Então, eu aco acompanho o relator. E neste eu voto, né? Eu voto. E... <laughs> é, eu acompanho o relator, voto muito bem detalhado, fundamentado, apenas com o acréscimo de que também conheço do recurso com relação a, a quest ao questionamento da, da acusação de abuso de poder por conta da festa. da festa, né, e que foi objeto da condenação. Eu tenho que a devolução ela é completa da matéria recursal e neste aspecto eu também nego provimento. Então a proclamação à unanimidade, recurso conhecido em parte e negado: provimento vencido o desembargador Glauber Rego é, no que diz respeito ao conhecimento do recurso em relação à, à questão da festa. As comunicações de imediato. Temos agora na, na pauta de iniciativa, tem uma resolução, não é isso? Não? Não tá tá para amanhã? Que é da eleição de pendências, certo? Então, às 15, pois não, nada, às 15 horas e 50 minutos, eu declaro encerrada a presente sessão.